um tema trabalhado para o público infantil. A assistente social e estudante de psicopedagogia, Selma Costa, lançou nesse fim de semana sua primeira obra, intitulada Dona Morte Não Assusta, na área externa do Espaço Arte e Café no Mirante da Balaiada. A obra traz como título Dona Morte Não Assusta. E a morte foi sempre encarada pela nossa sociedade como um grande tabu. Todos sabemos que o corpo morre, mas ninguém quer aceitar. E esse livro, o mais interessante, é que ele foi sendo construído a partir dos questionamentos de uma garotinha. A pequena Maria Eduarda, hoje com 10 anos, há 2 anos se viu diante do avô doente por conta de uma infecção viral conhecida como chikungunya e ficou desesperada com a possibilidade de perdê-lo. E disse que iria junto com o avô caso ele falecesse. E aí a gente no sítio brincando, ela comentou que se o vozinho dela morresse, que ela não precisava ficar mais viva, que podia enterrar ela junto. Tanto o vozinho como a vozinha, qualquer um dos dois que morresse primeiro, ela não queria mais viver. Ela queria ser enterrada junto. A avó da menina também ficou preocupada. Sempre ela falava isso, né? E eu dizia, não, minha filha procurava acalmar, de um modo que ela pudesse entender que a gente tinha que morrer, mas a vida continuava, ela ia crescer e mais tarde ela entendeu o que era a morte. O livro tem 40 páginas e linguagem simples, voltada para as crianças e aos interessados na temática, trazendo uma visão educacional sobre o assunto. O que a sua tia abordou no livro, você já leu? O que você achou? Já, eu achei muito legal e eu consegui compreender um pouquinho. Você acha que ele vai ajudar também as crianças a entender mais sobre o assunto? Acho que vai ajudar. Tanto para os familiares quanto para quem foi prestigiar o lançamento, abordar sobre a morte do corpo é importante, pois até mesmo os adultos ainda temem falar sobre a questão. Muito lúdico, né? Por sinal, um livro excelente. E fiquei assim bastante surpresa quando ela disse que a personagem, a professora, seria eu. A abordagem do livro, além dessa questão do medo, né, que todo mundo em geral é um tabu, a gente sabe que vai morrer, todo mundo tem essa certeza.